E um avião pegou fogo após cair em uma rodovia no Chile. O piloto morreu e outras três pessoas ficaram feridas. A aeronave de pequeno porte estava combatendo um incêndio em uma área de mata quando acabou perdendo o controle. Uma das asas atingiu os fios ali de alta tensão de um poste de energia e o que acabou provocando as chamas, né? As imagens a gente mostra para você logo depois do choque da aeronave contra o solo. Segundo a imprensa local, os outros feridos viajavam em um veículo que foi atingido pela aeronave. O presidente chileno Gabriel Boric lamentou a morte e prestou condolências aos familiares e também Amigos das vítimas. E que, que é isso, que cena impressionante. Imagem lá. impressionante, ah, né? E é uma avenida bem movimentada, inclusive. Viram uma bola no local de onde combustível caiu. explodindo ali no meio da rodovia? Que loucura!